Olá, boa noite. Eu me chamo Taislaine Klein, sou psicóloga clínica, palestrante e hoje estou aqui na Escola Internacional de Desenvolvimento, a EIDE, para falar um pouquinho sobre Setembro Amarelo, sobre o tema que ainda é considerado um tabu, que é o suicídio, certo? Mais especificamente dentro do suicídio na adolescência, ok? Bom, por que que o suicídio ainda é considerado um tabu? Quando a gente pensa em alguém que se matou ou em uma situação nesse sentido, logo vem aquele pensamento: mas por que que a pessoa fez isso? O que que levou ela a cometer tal ato, certo? Por muito tempo, as pessoas pensavam que o suicídio era considerado contagioso, contagioso como sendo um vírus da gripe mesmo, né? Então, eu não poderia falar sobre suicídio, porque isso poderia acontecer comigo ou com alguém da minha família. Então não se falava. Hoje a gente sabe que as coisas não funcionam dessa maneira, mas ainda assim, muito pouco é falado. E eu acho que é importante a gente pensar também na forma como é dita, na forma como é passada essa informação, que é o que faz a diferença. Um outro assunto que ainda assim é considerado tabu é pelo fato de abordar o aspecto vida e morte, né? Principalmente no que diz respeito à morte auto-infligida, que causa mais torpor, que causa mais angústia, que causa um mal-estar muito maior na sociedade. Por isso que também é considerado um tabu. Um outro problema também que a gente pode encontrar dentro da questão do tabu é o fato das pessoas que passam por essa situação ou que têm ideações suicidas ou comportamentos suicidas diante das tentativas, elas carregam um medo dos estigmas muito fortes. Então, elas têm medo de serem rotuladas como as suicidas ou como fracassadas. Por conta disso, elas não buscam ajuda, não procuram auxílio, e isso dificulta bastante o nosso trabalho. Então, o fato de ser um tabu é um problema nesse sentido mesmo. Com relação a alguns dados gerais, a Organização Mundial da Saúde coloca que, atualmente, para cada suicídio que se tem, para cada tentativa, acontecem pelo menos 10 tentativas. Então, um suicídio acomete pelo menos 10 tentativas, né, para a pessoa chegar ao ato. No mundo, o suicídio é considerado a segunda maior causa de morte entre os jovens entre 15 e 29 anos. No Brasil, é a quarta maior causa de morte entre esses jovens. Perde para acidentes de trânsito, violência e problemas respiratórios. Ainda no Brasil, no que diz respeito à nossa população, é a segunda causa de internações entre jovens de 10 a 19 anos. Então, chegam bastante crianças e adolescentes de 10 a 19 anos nesse aspecto, por terem tentado suicídio, por terem se machucado nesse sentido. E as tentativas também, ainda com dados referentes ao Brasil, elas são mais comuns em mulheres jovens. Então, mulheres jovens tentam mais suicídio do que o homem, certo? Vocês estão acompanhando aí um gráfico do Bottega, que é um referencial em suicídio aqui no Brasil. Nesse gráfico, ele apresenta um número de pessoas que tentam suicídio e quantos realmente chegam até uma equipe médica ou uma equipe profissional para auxiliá-los nesse sentido. Aí ele coloca que em uma população de 100 habitantes, 17 eles têm esse pensamento do suicídio. Desses 17, 5 eles colocam, eles executam o plano, eles colocam em prática o planejamento. Desses 5, 3 eles executam o plano em si, eles cometem, eles fazem a tentativa propriamente dito. E desses 3, apenas uma pessoa chega até os cuidados médicos. Então, é importante te dizer que muitas dessas pessoas que tentam o suicídio não chegam aos conhecimentos da polícia ou até mesmo dos agentes de saúde, dos profissionais da saúde, porque não tem acesso a isso, certo? Pensando nisso, a gente pode ver o quanto que a nossa sociedade está doente, né? Do quanto as pessoas precisam de ajuda e ainda assim não conseguem
o acesso ao profissional, seja por uma falta de rede de apoio, seja por uma falta de informação, ou seja por receio realmente dos estigmas que isso pode trazer. Mas levando em consideração, a gente pode perceber que a questão do suicídio é um problema de saúde pública e a gente tem que lidar com toda essa informação realmente, certo? O suicídio, ele é um problema multifatorial, ele não tem uma causa específica. Então, pensando nesse sentido, a gente tem que levar em consideração as questões ambientais, as questões históricas, psicossociais, socioculturais e emocionais que envolvem essa pessoa que tenta o suicídio, certo? Entende-se o suicídio como sendo um ato construído, é um processo que lhe vai acontecendo, não acontece da noite para o dia. A pessoa não acorda hoje e fala, não, vou fazer isso comigo. Não, ela vai construindo essa ideação, ela vai construindo esse pensamento e chega até o ato que é o suicídio. Então, acontece através de processos. E esse processo, esse ato especificamente, ele é expressado por 4 Ds: a dor, o desamparo, o desespero e a desesperança. A premissa da tentativa do suicídio é reduzir aquela dor, reduzir aquele sofrimento que a pessoa está sentindo, certo? A associação de 3 fatores para o indivíduo que leva ao ato. Então, a gente tem que pensar nas questões dos fatores precipitantes, dos internos e do sociocultural. Os precipitantes é aquele motivo que a gente tem conhecimento. Então, por exemplo, fulano, se matou por conta de ter perdido o emprego. Ou a gente pode pensar também na situação assim: tal pessoa cometeu suicídio porque perdeu o emprego, porque tirou uma nota baixa na questão dos adolescentes, certo? No término de namoro. Então, basicamente, é aquele motivo que a gente tem diante da mídia, é o que a mídia passa, certo? Os aspectos internos refere-se à relação histórica do paciente junto com as suas questões emocionais e que gera o sofrimento psicológico. Então, a gente tem que levar em consideração todos esses aspectos internos que é próprio do indivíduo que faz com que ele cometa tal ato. Por exemplo, não é todo mundo que termina um relacionamento que tem a ideação ou que tenta um suicídio. É por conta dessas questões internas. É um dos fatores do indivíduo que pode se levar a isso, certo? E outra questão é o sociocultural, que a gente tem que levar em consideração a contingência em que o indivíduo está inserido, a história de vida que ele tem, como que ele está vivendo nesse sentido, certo? A gente coloca o comportamento suicida através de 3 aspectos: os pensamentos e as ideações, as tentativas de suicídio e o suicídio propriamente dito. Pensamentos e ideações é toda a questão do planejamento, é toda a questão da ideia, é aquela vontade, é aquele desejo de querer acabar com o sofrimento. Então, fica dentro desse aspecto, pensamentos e ideações. Dentro das tentativas de suicídio, a gente tem que levar em conta 2 pontos: a letalidade e a intencionalidade. A letalidade diz respeito à gravidade da ação que a pessoa que fez a tentativa colocou dentro da sua tentativa mesmo. Por exemplo, uma pessoa tentou com arma de fogo ou tomando remédios. Então, é nesse sentido que a gente tem que levar em consideração a gravidade do ato, certo? Dependendo da gravidade, a gente consegue intervir. Dependendo de alguma situação da gravidade, da letalidade, a gente não tem como fazer a intervenção mesmo, no sentido de salvar essa pessoa que fez a tentativa de suicídio. Uma coisa que é importante de dizer é que não necessariamente a pessoa que cometeu o ato ou tentou o suicídio com uma letalidade não tão grave, não significa que ela não tinha a intenção de morrer, né? Ela tinha, mas ela não sabia que talvez aquele método não fosse tão eficaz. E para nossa sorte, que bom que não é eficaz de fato. Com relação à intencionalidade, que ainda está dentro das tentativas do suicídio, a gente tem que levar em consideração a impulsividade e o planejamento. Se foi por impulsão do momento, se foi por uma impulsividade ou se foi planejado.
Normalmente a gente pode pensar que todos as tentativas de suicídio ou suicídios, eles são planejados. Mas a gente tem que levar em consideração que a intencionalidade pode fazer diferença, certo? A impulsividade, ela vai vir através dos precipitantes. Então, aconteceu alguma coisa, algum evento que tenha sido muito traumático, muito muito negativa na vida da pessoa, então ela comete a tentativa do suicídio a partir da impulsividade. Nos planejados, nos suicídios planejados, a gente percebe que há rituais que fazem com que a pessoa cometa esse ato. Então, normalmente a gente vai saber se foi planejado ou por impulso através desses rituais que a pessoa faz. Por exemplo, deixa cartas, de despedida, deixa sinais mais concretos dizendo que aquele momento foi escolhido por ela para cometer tal ato. Por fim, né, o comportamento suicida se dá a partir do suicídio mesmo, certo? Que é onde a pessoa comete o ato e alcança o teu objetivo, que é o morrer. Falando um pouquinho da adolescência, né? A adolescência, ela é uma transição entre a infância e a vida adulta. Não necessariamente é uma mudança apenas biológica. Há uma mudança de estrutura de pensamento, há uma mudança de comportamento, mudanças na forma de agir, na forma, de ver as situações, de ter os seus gostos. Então, é uma mudança completa, não é só na aparência física, são mudanças internas também. Para o estatuto da criança e do adolescente, a adolescência se dá dos 12 aos 18 anos. Em alguns casos específicos, elas podem se estender também até os 21 anos. Mas falando em nível Brasil, realmente, dentro de nossos adolescentes, é dos 12 aos 18 anos. A gente entende como adolescência como sendo uma passagem de uma atitude de simples espectador, onde a criança ela só observa, de repente começa a atuar, começa a ter mais uma vida ativa dentro daquela família, daquele ambiente, de todos os âmbitos em que ela está inserida realmente. Então, isso gera revisão do próprio comportamento, gera autocrítica, gera transformação e isso traz as crises. E essas crises é aquilo que fica mais marcante dentro do comportamento do adolescente mesmo, certo? Eles tentam buscar autonomia, eles tentam buscar liberdade, prazeres e status a partir de um comportamento agressivo e de um comportamento inadequado. Por falta de repertório comportamental mesmo, de enfrentamento dessas situações, eles agem dessa maneira inadequada, certo? Peralva, ele afirma que o jovem é aquele que integra mal, é aquele que resiste à socialização, é aquele que se desvia do padrão, sendo assim a representação do desvio mesmo. Então, eles são os rebeldes, como são vistos, sem causa. Mas, na verdade, eles têm as causas próprias, eles têm as causas internas, mas muitas vezes não são ouvidos, certo? Com relação aos comportamentos típicos da adolescência, tem três pontos que são bem característicos do comportamento do adolescente, que é a irritabilidade, estão sempre com raiva, sempre irritados, sempre mal-humorados. A questão do isolamento, então eles se isolam, principalmente da questão familiar, do âmbito familiar. Eles ficam mais entre os amigos, quando estão em casa, mais dentro do ambiente seguro deles, normalmente o quarto, e se isolam. Certo? E mudanças de comportamento muito drásticas, né? Então, esses três pontos são significativos para a questão do comportamento típico do adolescente. Mas se a gente for para pensar, essas três características do comportamento típico do adolescente também são sugestivos dos comportamentos de pessoas que estão acometidas da depressão. E isso é bem complicado nesse sentido. Então, como que a gente pode diferenciar isso? Como que a gente consegue diferenciar do adolescente um comportamento típico que é dele? Ou como que a gente vai diferenciar e saber realmente se ele está passando por um transtorno dentro da depressão, se ele está cometido por esses sintomas?
Esses sintomas dentro da depressão, eles são muito drásticos, são muito mais marcantes, são muito mais intensos. Então, a frequência e a intensidade são muito maiores dentro da depressão, se comparados ao comportamento típico do adolescente. Nesse sentido, traz muito mais prejuízo para o adolescente. É nesse aspecto que a gente vai conseguir diferenciar se é um comportamento típico do adolescente em si ou se é uma questão da depressão realmente, certo? A ideação suicida dentro da adolescência, dentro do comportamento do adolescente, se dá através de três situações: da ambivalência, da impulsividade e da rigidez. A ambivalência é aquele desejo de morrer e viver. A pessoa não sabe, o adolescente não sabe exatamente o que ele está sentindo. Ele quer acabar com aquela dor, mas ele quer continuar vivendo. Então, ele não sabe exatamente como lidar com toda essa situação. E o nosso papel dentro da psicologia, como psicólogos clínicos, é fazer a intervenção mesmo no intuito de reduzir esse desejo de morrer. Então, a gente tem que trabalhar juntamente com o adolescente a promoção à vida para que a gente consiga fazer com que ele veja outros meios que não seja somente o suicídio. A questão da impulsividade também acontece dentro da ideação suicida na adolescência. Ela se dá a partir dos precipitantes. Então, acontece algum evento que seja negativo, alguma situação que seja ruim, o adolescente, por ele ser muito imediatista, por ele querer tudo muito para ontem e por potencializar muito essas coisas, eles agem pela impulsão. Então, eles agem pela impulsividade daquele momento, daquela situação. Então, aconteceu alguma coisa, vou tentar o suicídio. É mais ou menos dessa forma que acontece a ideação suicida na adolescência. E um outro ponto também que caracteriza a ideação suicida na adolescência é a rigidez, que é a incapacidade de ver outras possibilidades diante de algum problema. Então, dentro do aspecto do suicídio mesmo, eles percebem que não há outra saída, não há uma luz no fim do túnel. Eles veem o suicídio como sendo a única forma de reduzir aquele sofrimento. Mais uma vez, é nesse sentido que nós, psicólogos, atuamos no intuito de promover a vida, certo? Intervimos em função da promoção à vida a esses pacientes, mostrando que sim, existem outros horizontes, existem outras formas de lidar com aquele problema que não seja a morte, certo? Falando um pouquinho sobre os fatores de risco dentro da adolescência, fator de risco são elementos que favorecem situações, uma situação indesejada, certo? Então, fator de risco dentro do comportamento do adolescente, a gente pode colocar como os transtornos mentais. A depressão é um dos principais, assim, porque confunde muito com a questão do comportamento típico do adolescente, certo? É importante da gente dizer que não é todo mundo que tem depressão que vai tentar o suicídio, mas a grande maioria das pessoas que tentam o suicídio, elas estão acometidas da depressão. Então, é importante a gente fazer a avaliação para a gente conseguir trabalhar bem esses pontos, certo? Um outro ponto dentro da adolescência que é considerado um fator de risco são as brigas com os pais. As brigas com os pais, elas se dão de três modos. Primeiro é a briga entre os pais, em que o adolescente é apenas o espectador, então ele fica naquela angústia, naquele mal-estar de ver os pais brigando. A segunda é a briga dos pais, mas em que o adolescente ele precisa necessariamente se decidir por alguns dos lados, seja por uma questão de traição dos pais ou por uma questão de separação realmente, e eles têm que definir com quem ficar. Então, isso também pode trazer um mal-estar muito grande e ser considerado um fator de risco para os adolescentes. O outro motivo diante da briga dos pais é a questão dos pais brigarem com o próprio adolescente, certo? Então, seja por uma questão de comportamento inadequado ou por alguma coisa que tenha acontecido que o adolescente tenha feito e que tenha sido considerado ruim pelos pais, eles brigam com o adolescente e nisso o adolescente se sente mal, baixa sua autoestima e faz com que tenha todo esse processo de ideação também, que parte também da construção da ideação suicida, certo? Um outro ponto também que é colocado como fator de risco é o fato do adolescente não ser escutado.
não ser escutado pela família, não ser escutado por alguém que seja da confiança dele. Então, eles têm as angústias, eles têm a necessidade de querer expressar aquilo para alguém e eles não encontram em ninguém essa fonte de segurança para poder desabafar, certo? A gente percebe hoje que há uma mudança muito grande na estrutura familiar. Então, a família ela está muito mais presente no mercado de trabalho e muito mais ausente com os filhos. E isso impacta diretamente na relação dos pais com os seus filhos, certo? Então, isso também é considerado um fator de risco. Um outro ponto também que é considerado fator de risco é a questão do adolescente se sentir invadido diante de alguma situação, mais especificamente em casa, certo? Se a gente levar em consideração o comportamento típico do adolescente de isolamento, eles ficam mais na dele, eles querem ficar mais no cantinho deles, e chega lá os pais e ficam perguntando e ficam questionando. Isso gera uma angústia, isso gera um mal-estar, isso gera um estresse muito grande neles, que podem fazer com que eles entrem nesse processo de construção da ideação suicida também. Então, por isso que é considerado um fator de risco. Certo? A solidão, propriamente dita, por não ter com quem contar, por não ter com quem falar, né? Não ter com quem se abrir, também pode ser considerado um fator de risco. Traição de amigos e namorados também, como disse, eles potencializam demais as situações, não somente as situações boas, mas principalmente as situações ruins. Então, acontece alguma coisa muito ruim, eles supervalorizam esse problema e isso pode ser considerado um fator de risco para a questão do suicídio também. Sentimentos de desproteção e esse aspecto eles colocam muito mais com relação aos amigos do que à família. Por exemplo, fui para balada com meu amigo e o meu amigo deixou eu beber demais, não falou para eu segurar, não me auxiliou nesse sentido. Então, há esse sentimento de desproteção por parte dos pares, realmente. Não é algo que envolve a família como um todo, certo? Um outro fator de risco também são os comportamentos autodestrutivos, autolesão, automutilação, o parasuicídio realmente. Normalmente os pais eles não têm consciência ou eles não têm noção daquilo que está acontecendo com o filho, justamente porque esses machucados, essas autolesões, elas são feitas em locais em que não são vistas, seja no meio da coxa, seja na barriga, embaixo da costela, justamente para que eles não tenham que se explicar aos pais. Alguns fazem nos braços também, mas correndo ainda assim o risco de ter que explicar ao pai o que está acontecendo ou não. Normalmente os pais eles não têm esse conhecimento, por conta disso também é considerado um fator de risco, certo? E a questão da pouca capacidade de resolução de problemas, que entra na rigidez de pensamento, na rigidez de comportamento, não ter uma luz no fim do túnel, não conseguir agir diante de determinadas situações, não ter repertório realmente, certo? Dentro dos 4 Ds colocados anteriormente, dor, desespero, desamparo, desesperança, o suicídio na adolescência acontece basicamente pela desesperança, que é aquela visão negativa e derrotista do futuro. Eu não vou ser ninguém na vida, eu não vou conseguir alcançar nada, nada para mim dá certo, então eu não vou tentar fazer nada. Então, os adolescentes, eles partem muito para a ideação do suicídio por conta da desesperança. E eles também veem como o suicídio como sendo a única possibilidade para a redução do sofrimento, que é a rigidez realmente. Não há nenhuma outra possibilidade para isso, para esse meu problema ser reduzido, para esse meu sofrimento ser diminuído, então eu vou tentar o suicídio nesse sentido, certo? O suicídio para o adolescente, ele é visto como um alívio de sofrimento. Não necessariamente a pessoa ela quer morrer. Lembra da questão da ambivalência, né? A ambivalência faz com que eu tenha o desejo de diminuir esse sofrimento, diminuir essa dor, mas não necessariamente eu gostaria de morrer. Então, eles permeiam muito por essa questão da ambivalência realmente, certo? Uma coisa que a gente não pode fazer é subestimar a capacidade desses adolescentes. Alguns estudos mostram que quanto mais jovem o adolescente, o tentante é mais grave, mais violenta é a forma da tentativa. Então, a letalidade é muito grave. Então, eles realmente
fazem no intuito de se machucarem realmente. Então, é importante a gente verificar esses aspectos também, certo? Existem alguns sinais de alerta. O suicídio, ele não vem da noite para o dia, como eu coloquei. Então, eles vêm aparecendo, a ideação, ela vem surgindo em alguns momentos, em algumas situações, seja por algum momento de brincadeira, seja por algum evento mesmo em que o adolescente queira pedir ajuda e seja dessa forma que ele expresse. Então, a gente pode separar esses sinais de alerta através dos comportamentos verbais e dos comportamentos ativos realmente, certo? Dos comportamentos não verbais. Os sinais verbais, eles são considerados como as ameaças. Por exemplo, eu logo resolvo o problema de vocês, ou em breve vocês não vão precisar se preocupar mais comigo. Se isso acontecer novamente, eu prefiro estar morto. Não aguento mais. Eu sou mesmo um fracasso, inútil. Eu estou cansado disso. Eu não aguento mais. Eu não quero continuar. Eu não consigo. Eu quero sumir. São frases que eles vão colocando e expressando aquela dor, aquele sentimento. Normalmente, essas frases, elas são consideradas pelas pessoas que estão em volta desse adolescente como sendo um drama, como sendo frescura, ou como sendo uma forma do adolescente de chamar a atenção. E, na verdade, essas frases são pedidos de ajuda, são pedidos de socorro. Então, é importante a gente se atentar a isso e escutar o que esse jovem, o que esse adolescente está falando, porque ele está no meio de uma escuridão gritando socorro e pedindo ajuda realmente, certo? Os aspectos comportamentais que são como sinais de alerta, a gente pode considerar a automutilação, além de ser um fator de risco, ela também é considerada um sinal de alerta, porque no momento em que a gente observa que isso está acontecendo, opa, a gente já tem a ideia de que alguma coisa não está indo bem, que há uma disfuncionalidade dentro do comportamento desse adolescente e que a gente precisa investigar, certo? A questão do isolamento, verificar até que ponto é o comportamento adequado, até que ponto é do típico do adolescente e até que ponto está fugindo daquele padrão normal, realmente. Normalmente, esse isolamento a gente consegue observar dentro do ambiente escolar, onde há um afastamento escolar, certo? Então, o adolescente, ele até pode ir à escola, mas ele não frequenta as aulas. Consequentemente, há uma queda no rendimento escolar, há falta de concentração diante disso, e isso também pode ser considerado como sinais de alerta comportamentais. Um outro ponto que a gente pode colocar como sendo um aspecto de sinal de alerta para as tentativas de suicídio são as perturbações no sono. Então, o adolescente, ou ele está dormindo demais, ou ele está dormindo de menos, seja para o sono excessivo ou seja para a insônia. O adolescente tinha o comportamento de sono normal, de repente começou a ficar muito mais sonolento. É um aspecto que a gente tem que ter atenção e observar para ver o que está acontecendo. E a questão da insônia, aquele adolescente que sempre dormiu normalmente e de repente tá vagando pela casa no meio da madrugada, ou que fica assistindo filmes até tarde e não consegue se desligar, consequentemente vai ter uma queda de concentração, uma queda no rendimento escolar também. Então, são pontos que a gente pode levar em consideração como sinais de alerta. A irritabilidade, a raiva intensa, o desejo muito presente de vingança, mas não é vingança por uma situação muito, muito elevada, muito drástica. Não, são pequenas situações que fazem com que o adolescente tenha vontade de se vingar, né? Por exemplo, tal fulano emprestou uma roupa minha e não devolveu. Então já vem aquele desejo de vingança muito forte e a pessoa fica em função desse comportamento, dessa raiva, dessa ira, do querer se vingar. Então, é mais um ponto de sinal de alerta para a gente conseguir observar que há uma disfuncionalidade do comportamento. Medos e preocupações, consequentemente, ansiedade e estresse elevados também são pontos que a gente tem que observar como sendo um sinal de alerta.
culpa, vergonha e cobrança por não ter atingido expectativas, seja dele próprio ou dos pais, da escola, das instituições de ensino, do ambiente em que ele está inserido. Nisso vem a questão da baixa autoestima, do sentimento de inferioridade, do não ser capaz, consequentemente vai fazendo com que ele vá se isolando cada vez mais, se fechando naquele mundinho dele, certo? As oscilações de humor também são características ou sinais de alerta que a gente tem que ficar atento. Sensação de estar preso e sem saída, que é aquela rigidez de não conseguir ver uma luz no fim do túnel, de não conseguir resolver seus problemas dos mais simples aos mais complexos, também são sinais de alerta que a gente pode ver como pontos comportamentais do adolescente que fazem com que a gente se atente a esse olhar mais cauteloso com eles. Certo? Desfazer-se de objetos que anteriormente eram importantes. Por exemplo, adolescente pode ter lá uma coleção de bonecos ou uma coleção de objetos que para ele sempre foi muito importante, que ele carrega há anos isso, e de repente ele começa a se desfazer. De repente ele começa a entregar para outras pessoas, fazer doações. São sinais de alerta também que a gente tem que levar em consideração para o comportamento suicida, certo? Despedir-se de parentes e amigos, despedir-se por redes sociais, por cartas, pessoalmente. A pessoa ela começa a fazer todo esse processo de despedida realmente. Então, é mais um sinal de alerta que a gente tem que ter para o comportamento suicida. O uso abusivo de álcool e drogas também é um outro ponto que a gente tem que levar em consideração do comportamento adolescente. Adolescente anteriormente não fazia o uso disso e de repente começou a abusar. Esse movimento drástico, essa mudança drástica de comportamento é um sinal de alerta também para a gente entender que alguma coisa não está adequada dentro do comportamento e da vida desse adolescente, certo? Um outro ponto que a gente tem que ver também é a questão das fugas de casa. Adolescente pega, sai de casa, não fala para onde vai, foge, sai da escola e vai para casa do colega e não avisa a família. Também é um sinal de alerta para esse comportamento que pode estar dentro desse processo da ideação suicida, certo? Falando em questões dos fatores de proteção, que são os elementos que auxiliam na evitação mesmo desses eventos indesejados, no caso, o suicídio, a tentativa de suicídio, a gente tem que levar em consideração os aspectos de cada indivíduo. A gente tem que pensar que os fatores de proteção, eles são muito pessoais. O que é reforçador para mim pode não ser para a outra pessoa. E por essa razão, a gente tem que fazer uma investigação bem clara, a gente tem que fazer uma investigação bem profunda dos gostos e dos prazeres daquele adolescente, para saber o que que é prazeroso para ele, o que que é reforçador, para a gente conseguir colocar em prática a questão dos fatores de proteção realmente. Então, nesse sentido, a gente precisa identificar quais são esses fatores para o adolescente, para daí sim a gente colocar em prática todos eles. De modo geral, para os adolescentes, para os comportamentos dos adolescentes, o apoio da família é um dos aspectos de fator de proteção muito significativo. Então, a família próxima, a rede, uma rede de apoio maior, mais próxima, mostra como sendo um fator de proteção para o adolescente não tentar ou não fazer todo o planejamento do comportamento suicida, certo? Alguns estudos mostram que quanto mais próxima é a família, menos vulnerável o adolescente fica, se torna, consequentemente, ele tem mais possibilidades de se abrir, de colocar para fora do aquilo que ele está sentindo, tudo aquilo que ele está de incômodo dentro dele, então ele consegue ter essa rede de apoio muito forte, certo? Poder falar sobre o que pensam e sobre o que sentem, principalmente no que diz respeito às mães, os adolescentes, eles colocam a ausência da mãe como sendo algo muito, muito significativo para eles. Então, quando eles têm a presença da mãe, que eles podem confiar nessa mãe, que eles podem expressar o que eles estão sentindo, o que eles estão pensando, pode se tornar, assim, um fator de proteção e diminuir as tentativas de suicídio nesse aspecto,
Certo? Um ambiente escolar saudável. A gente sabe que a escola é um ambiente muito nocivo, principalmente para os adolescentes que estão nessa fase de transição entre a infância e a vida adulta. Não sou mais criança, não sou nem adulto, estou nesse meio termo de descobertas, nesse meio termo de inovações. Então, tudo é muito novo. Consequentemente, os comportamentos emitidos dentro das escolas também são novos e eles não sabem lidar com tudo isso. Então, ter um ambiente escolar saudável em que eles se sentem seguros e que não haja bullying, que não haja comportamentos autodestrutivos dentro do ambiente escolar, também é um fator de proteção, certo? Ter alguém em que eles possam confiar, ter alguém que eles possam desabafar, não necessariamente precisa ser alguém da família, mas alguém que seja próximo deles, também é um fator de proteção. Por isso sugere-se muito trabalhos em grupo, atividades em grupo, como sendo também um fator de proteção nesse sentido, porque eles colocam em prática a questão da interação, a integração ao grupo, e nisso eles conseguem lidar melhor com todos esses, esses aspectos difíceis de lidar, essas informações difíceis que a própria adolescência já traz consigo, né? Tendo ainda assim todos os eventos externos que podem acometer esses adolescentes. Então, nesse sentido, trabalhos em grupo, atividades em grupo, seja na igreja, na escola, enfim, na família também, elas são favoráveis para que haja diminuição do risco das tentativas de suicídio, certo? Um ponto que é importante da gente colocar com relação à tentativa de suicídio é a questão do sigilo profissional, certo? Veio lá o adolescente no meu consultório e falou como ele tinha vontade de cometer o suicídio, como que ele faria isso, explanou realmente todo o desejo de se matar, de se livrar daquela dor. Como que nós, psicólogos, reagimos diante de uma informação dessa, né? Levando em consideração que tudo que a gente fala dentro do ambiente, do setting terapêutico, tem que ficar dentro do setting terapêutico e não pode ser aberto a outras questões, como que a gente lida com esse risco iminente de morte, com esse paciente em risco, como que a gente faz com relação ao sigilo profissional? No nosso código de ética, no artigo 9º, ele diz que é dever do psicólogo respeitar o sigilo profissional a fim de proteger por meio da confidencialidade e a intimidade das pessoas, grupos ou organizações a que tenham acesso no exercício profissional. Em resumo, a gente não pode falar aquilo que é dito dentro do consultório. Mas como que a gente fala, então, com relação ao paciente? Nesse momento, a gente tem que avaliar qual é o menor prejuízo que a gente vai ter ou com relação à quebra do sigilo profissional? Qual situação vai trazer menos prejuízo nesse sentido, se é fazer a quebra do sigilo ou não, certo? Nesse ponto, a gente tem a nosso favor o artigo 10 do nosso Código de Ética, certo? Nele é colocado que, diante de alguma situação em que a gente avalie, nós psicólogos avaliemos que seja menos traumático ou menos danoso para o paciente, a gente pode fazer a quebra do sigilo, certo? Não é sempre que a gente vai fazer a quebra, você tem que avaliar em qual momento é melhor fazer isso diante da responsabilidade que você tem com teu cliente, com teu paciente, certo? Normalmente, utilizamos desse artigo 10 para fazer a quebra do sigilo no que diz respeito ao comportamento do adolescente. Então, veio o adolescente, fez toda essa questão da ideação, explanou toda essa vontade. Então, eu converso com. A gente tem que conversar com o adolescente, explicar que nesse aspecto é importante que a família tenha conhecimento para que a gente amplie a rede de apoio. A ideia da quebra do sigilo é sempre ampliar a rede de apoio para que a gente possa prevenir, para que a gente possa proteger esse adolescente de qualquer tipo de tentativa, certo? Então, nesse sentido, a gente vai falar com a família. É claro que a gente não vai falar para qualquer pessoa, a gente tem que falar para alguém que seja muito próximo e que também que seja de confiança do adolescente, no sentido dele se sentir seguro diante daquela informação.
Tá, mas vamos pensar assim, puxa, o adolescente não quer que eu fale. O adolescente, em hipótese alguma, gostaria que a família tivesse conhecimento. Então a gente tem que trabalhar primeiro com o adolescente essa ideia, até mesmo falar da importância do porquê que a gente vai fazer essa quebra e dizer. Em alguns casos, eles se sentem aliviados de mostrar para a família que isso está acontecendo. Lembrando lá no começo da questão dos medos, dos estigmas, do medo de como será visto pela família. Então, nesse sentido, eles não falam para ninguém, eles não se expõem com receio daquilo que eles vão receber de retorno do familiar, seja uma bronca, uma briga, ou ser menosprezado dentro de sua dor, dentro de seu sofrimento também. Então, nesse aspecto, eles agradecem que a gente possa fazer essa mediação mesmo dele para com a família nesse sentido. Então você vai ter que avaliar realmente o que que é melhor, o que que vai trazer menos prejuízo para o adolescente. A sugestão que fica é que na questão do adolescente, do suicídio da adolescência, sempre seja aberta aos pais, sim, certo? Até porque para que os pais eles tenham essa possibilidade de um olhar mais cuidadoso, mais cauteloso para o seu filho, mas também para que eles entendam que a proximidade deles na vida, no dia a dia do filho, é importante, certo? Sempre com o intuito de ampliação de rede de apoio. Nunca é por acaso e não é com qualquer pessoa. É importante a gente se atentar nesse sentido, certo? Como que nós vamos intervir diante de uma tentativa de suicídio? Chega lá o paciente dentro do nosso consultório e vem com essa demanda de tentativas de suicídio, ou com pensamentos, ou com ideações, e não necessariamente ainda tenha tentado realmente. O que que a gente pode fazer, né? A gente sabe hoje que é preciso falar sobre suicídio, é falando que a gente consegue resolver ou prevenir esse problema. Mas há formas e formas de se falar, não é um, não, não é um, a gente tem que ter uma maneira muito mais assertiva, muito certa, muito adequada de falar sobre suicídio. A mídia, por exemplo, ela não pode expor casos de suicídio por conta do efeito de Werther que pode acontecer. Efeito de Werther é o suicídio por imitação. São aqueles suicídios que acontecem por conta de imitações de um suicídio que aconteceu anteriormente, certo? Werther, esse termo Werther foi trazido por Philips na década de 70, mais ou menos, a partir do livro O Sofrimento do Jovem Werther. Nesse livro, o Werther, que era o jovem, passava por uma série de conflitos, situações em que ele não sabia lidar por conta de todos esses problemas, de toda essa escuridão que carregava dentro dele. E nesse livro ele comete o suicídio através da arma de fogo. Então ele dá um tiro em sua própria cabeça. Percebeu na época em que o livro foi publicado, lá em torno de 1700, que muitas pessoas nessa mesma faixa etária também cometeu esse suicídio, né, da mesma maneira. Da mesma forma, com arma de fogo, desse mesmo jeito, conforme foi realizado no dentro do livro. Não foi feito o estudo naquela época, simplesmente eles baniram o livro de algumas publicações e ficou por isso mesmo. Na década de 70, aqui no Brasil, o Philips, ele trouxe essa temática novamente e começou a fazer essas investigações. Então, ele trouxe o efeito de Werther a partir da questão do livro, como sendo suicídios cometidos por imitação. Por conta disso, a gente sabe hoje que a mídia ela não fala quando acontece um suicídio, ele coloca sempre alguma outra causa ou explica da maneira mais sucinta possível, justamente para que não aconteça situações similares ou para que não aconteça esse efeito de Werther, certo? O efeito de Werther dentro do comportamento do adolescente, ele é muito perigoso, porque os adolescentes eles são muito vulneráveis e estão muito suscetíveis a tudo isso. Então, quando a gente fala sobre suicídio, a gente tem que falar com clareza, a gente tem que falar da maneira adequada, para que a gente não romantize essa situação, conforme a gente pode ver muitas vezes em filmes, em seriados. Recentemente teve aquele seriado As 13 Razões, né, em que há uma romantização muito grande
da questão do suicídio. Então, isso é muito preocupante, porque os adolescentes, eles são vulneráveis, eles são suscetíveis a isso e podem fazer com que o efeito de Werther, por ter observado isso, por ter visto, façam com que eles tendem a cometer o suicídio também. Então, primeiro ponto é falar, mas falar da maneira mais adequada possível, certo? Dentro do consultório, quando a gente tem essa demanda, é importante a gente falar, seja com o tentante, com a pessoa que tentou o suicídio, ou com as pessoas que estão com a ideação suicida, o adolescente, que está ainda com a ideação, com planejamento. É importante que a gente faça com que ele explique especificamente a sua ideação suicida. E eles falam abertamente, eles não têm problema em falar. Muitos dos adolescentes, eles têm mais receio de mostrar seus comportamentos de autolesão, a sua automutilação, do que propriamente dito falar sobre a tentativa do suicídio nesse aspecto do setting terapêutico realmente, certo? Então, a gente não pode ter esse medo de que da informação que a gente vai receber, a gente não pode ter esse medo de falar com ele, de fazer com que ele explique. A gente tem que saber realmente como que ele pensou em fazer, como que ele desejou fazer, para que a gente tenha possibilidades de intervenções futuras. Por isso da importância da rede. Na rede de apoio, por isso da importância da família nesse aspecto também, certo? Comunicação clara, comunicação honesta, comunicação diretiva, principalmente no aspecto, na possibilidade de uma quebra de sigilo, para que não aconteça nenhum problema com o vínculo estabelecido com o paciente, certo? Então a gente sempre tem que deixar muito claro que no caso da quebra do sigilo, por que que a gente vai estar fazendo isso e como a gente vai estar fazendo isso. Então, a gente tem que sempre estar conversando, lembrando que quem é o nosso paciente, nosso cliente, é aquele adolescente que está ali na nossa frente. Então, a gente tem que ter esse olhar, a gente tem que ter esse cuidado nesse sentido com ele também, certo? A gente precisa buscar rotas de saída para prevenção realmente do suicídio, né? Essas rotas de prevenção nada mais são do que a ampliação do repertório de enfrentamento dessas situações, a ampliação daquela rigidez, fazer com que o paciente se torne mais flexível e não tenha aquela rigidez de pensamento de que nada é possível, de que não há solução, de que ele não consegue mais resolver os problemas. Então, dentro do nosso papel como psicólogo, a gente tem que promover a vida a eles, né? Fazer essa função de promoção à vida através de várias intervenções. Uma das técnicas que a gente pode utilizar dentro do consultório é a questão da monitoração de eventos que acontecem, humor e eventos. Então, a gente pede para o paciente registrar quando acontece alguma alteração de humor significativa ou quando acontece um evento que seja negativo na vida dele. Então a gente pede para ele colocar no intuito da gente conseguir observar o que que eliciou, qual que foi o gatilho para ele naquele sentido de ter sido ruim, de ter sido aversivo a ponto de fazer com que ele tenha a ideação ou para que ele coloque em prática aquilo que ele planejou no que diz respeito ao suicídio, certo? Tendo contato de todos esses fatores que possam desencadear esses comportamentos inadequados do paciente, a gente tem a possibilidade de intervir a fim de fazer com que ele amplie a forma de enxergar todos esses problemas para que ele consiga realmente resolvê-los, com outras saídas que não sejam apenas a tentativa do suicídio ou o suicídio propriamente dito, certo? Uma outra técnica que a gente coloca também é o testamento em vida. O testamento em vida é uma técnica que a gente faz com que ele possua um horizonte, faça com que ele construa um horizonte, um olhar lá na frente. Então ele vai colocar lá quais são os prazeres que ele tem ou que ele tinha, né? Porque naquele momento ele pode estar sem esses reforçadores, então ele pode estar apático, pode estar sem nenhuma noção, nenhuma vontade
de se satisfazer nesse sentido. Então, nesse aspecto, é importante a gente colocar o testamento em vida para que a gente tenha a possibilidade de ampliar também. Então, ele vai colocar lá aquilo que ele gostaria de fazer, aquilo que algum dia ele almejou e que hoje ele acha impossível por conta da rigidez do pensamento. Então, são situações que a gente vai colocar lá, por exemplo, quero entrar numa faculdade, eu quero terminar o ensino médio já tendo um curso de inglês avançado. Então, são as vontades, os desejos que eles têm e que eles acreditam que não possam realizar porque já tem a ideia fixa de que a única solução é o suicídio. Então, a gente vai mostrando para eles que não, que existem outras maneiras de ver, e a gente vai instigando neles esse desejo de querer alcançar novamente esses objetivos. Fazer com que eles consigam ver que ainda existem alegrias, que existem coisas boas a serem vividas e que realmente esse problema ele vai passar e que não vai ser eterno, não vai ser para sempre, certo? Dentro do comportamento de automutilação, que é um dos fatores de risco, que é também um sinal de alerta do parasuicídio realmente, a gente tem a técnica dos desenhos e do gelo para a gente utilizar com os adolescentes, certo? Sugiro sempre que o adolescente faça desenhos de borboletas, né? Ou se for alguém mais crítico, um adolescente um pouco mais resistente, a gente pede para que ele desenhe aquilo que mais almeje, que mais deseje realmente, né? Que seja significativo. O importante é de ser um desenho significativo. A ideia do desenho é fazer com que ele não cometa o ato de automutilação, que ele não se corte, que ele não se machuque. Então, toda vez que vier aquela vontade, aquele desejo, ele vai expressar via desenho em seu corpo realmente aquele desejo de devolver ou de aliviar aquele sofrimento. Então, a gente pede para que ele desenhe, por exemplo, a borboleta, e desenhando a borboleta, a gente vai ter que dar um nome para essa borboleta, ou um nome para esse desenho. E esse nome não é um nome qualquer, é o nome de alguém que seja importante na vida desse paciente, desse cliente, desse adolescente, propriamente dito. Então, toda vez que ele tiver a ideação de querer se cortar, de querer se machucar, a gente pede para ele fazer o desenho, seja numa parte do corpo que ele gostaria de cortar, no intuito de reduzir o sofrimento, e ele vai dar um nome, seja lá da mãe, seja da irmã, seja da pessoa que seja realmente importante para ele. Então, toda vez que ele ver o desenho em seu corpo, ele vai lembrar que há um motivo para continuar ali, que não, que o suicídio em si não é algo que pode ser considerado como uma possibilidade para redução do sofrimento. Então, que existem pessoas além dele próprio que se preocupam, que se interessam por ele e que ele tem que também ter essa responsabilidade afetiva no intuito de fazer com que ele se mantenha ali, sem se machucar, sem se ferir realmente, certo? Então, o desenho, ele tem que ser feito no corpo e ele tem que sair naturalmente. A gente não pode esfregar no banho. Aquele desenho tem que sair naturalmente, assim como se fosse o corte realmente, só que sem o dano à pessoa, certo? Um outro aspecto também que tem a mesma função do desenho, mas que é um processo anterior, é a utilização do gelo, né? O gelo, ele causa, de certa forma, dor. Então, a gente tem que sempre fazer a orientação para que tenha cuidado na utilização desse material. A ideia é fazer que ao invés de se cortar, ele coloque o gelo sobre aquela área do corpo em que ele gostaria de cortar, de se automutilar, e deixe ali por algum momento e retire. A intenção é fazer com que ele libere endorfina, libere esse sentimento de estou sentindo uma outra dor maior que não seja a minha dor emocional, para que ele possa ter a possibilidade de enfrentar essa situação sem fazer a automutilação. Eu coloco isso como sendo uma dessensibilização mesmo dentro do processo de automutilação, porque o gelo machuca, como eu coloquei. Então, é uma dos aspectos que a gente tem que se atentar bastante. Então, a gente sempre pede o auxílio da família nesse sentido para sempre observar também, né? Porque não adianta sair de um corte para uma queimadura de gelo. Então, é importante a gente se atentar e ter esse cuidado.
Se você observa que o adolescente é um pouco mais instável, ele tem um pouco mais de resistência nesse sentido, você não pode sugerir essa técnica para ele. Todas essas técnicas, elas promovem ações que façam com que o adolescente ele tenha a possibilidade de ver uma luz realmente no fim do túnel, para que a gente possa promover a vida realmente, sem que a única solução para ele seja o suicídio, certo? O papel do psicólogo no aspecto do comportamento suicida no adolescente é muito marcante, muito forte. Então, para isso, é importante a gente saber lidar também com o aspecto da morte, saber enfrentar essa temática. Por essa razão, é muito importante que nós, psicólogos, façamos terapia, façamos supervisões a respeito do tema, se estiver muito difícil, ou em alguns casos, não é problema nenhum você encaminhar para um outro profissional que realmente possa fazer um trabalho significativo, que possa auxiliar aquele paciente, né, diante daquela demanda que ele está trazendo. Mas o aspecto principal é a gente saber lidar realmente com esse aspecto da morte, do morrer, que é algo que a gente tem como uma certeza, que é um comportamento que é uma situação que todos vamos passar, mas que ainda assim gera todo esse mal-estar. Conforme coloquei lá atrás, né? A morte auto-infligida, o suicídio, é algo que gera um mal-estar ainda maior, certo? Existem alguns autores que dizem que existem dois tipos de terapeutas. Um terapeuta que perdeu um paciente por conta do suicídio e outro terapeuta que ainda vai perder. Então, pensando nessa característica, pensando nessa situação como um todo, é muito assustador tudo isso. Então, por isso que é importante que a gente resolva dentro da gente mesmo todas essas questões no que diz respeito à morte e o morrer, certo? Nós, como psicólogos, devemos ter respeito, disponibilidade e tolerância com a dor do adolescente, né? Ele já vem com aquele estigma de fraqueza, com aquele estigma de drama, com aquele estigma de frescura, seja por parte dos familiares ou dos ambientes em que eles estão inseridos. Então, nós, livres de julgamento, devemos realmente estar dispostos a querer ajudar, estar disponíveis naquele problema daquele paciente. E quando digo disponibilidade, é disponibilidade mesmo, de, por exemplo, receber uma mensagem no meio da madrugada e responder aquele paciente. Por isso que quando a gente tá com algum paciente com ideação suicida, a gente tem que ter um olhar e a gente tem que fazer um contrato com esse paciente também, seja com o adolescente, seja com a família do adolescente propriamente dito, no sentido de, antes de tentar fazer qualquer coisa, entre em contato comigo. Por quê? Porque nós podemos ter a possibilidade de intervir e fazer com que amplie naquele momento outras possibilidades que não seja a tentativa do suicídio. Então, uma orientação que eu sempre passo é: entre em contato comigo antes de tentar fazer qualquer coisa, para que eu tenha a possibilidade de te ajudar, para que eu tenha a possibilidade de intervir diante disso, reduzir a tua ansiedade, reduzir esse sofrimento, para que não aconteça por impulsividade realmente, certo? Então, nesse sentido, a gente consegue trabalhar bastante a prevenção do suicídio nesse aspecto, certo? Não ter medo de falar com o adolescente do que aconteceu, no caso dos adolescentes que fizeram uma tentativa, né? E não ter receio de perguntar sobre como ele fez, no, na ideia de que, puxa, se eu perguntar para ele, pode ser que ele tenha a vontade, o desejo de fazer de novo. Não, o desejo ele já teve, né? Ou o desejo tá ali. A gente tem que trabalhar com a questão do porquê que ele pensou em fazer tudo isso, por que que ele fez tudo isso, no intuito de promover outras ações, outras situações que façam com que ele desvie, mude o foco da sua atenção nesse sentido, para que a gente consiga trabalhar com ele. Todas essas situações de sofrimento realmente, certo? Então não tenha medo de falar com o adolescente, não tenha medo de falar com o familiar do adolescente nesse sentido, ok? No caso de até mesmo de tentantes, das pessoas que fizeram a tentativa, do comportamento suicida em si, ou até mesmo das pessoas que ficam, que são chamadas de sobreviventes, né, diante de um suicídio,
A gente não pode tentar encontrar os culpados ou buscar os erros. Ah, mas por que que meu filho fez isso? Mas por que que aconteceu? O que que eu poderia ter feito? E se, e se? É importante a gente pensar que quando acontece um suicídio, o ato cometido, propriamente dito, a verdade vai embora com quem morreu. A gente sabe que é uma situação multifatorial, a gente sabe que existem várias razões internas, socioculturais, que existem a questão do planejamento da impulsividade, mas ainda assim, a verdade verdadeira vai ser levada com quem foi. Com relação às pessoas que fazem as tentativas, a gente não pode ficar condenando ou criticando ou tentando entender o porquê, por que que ele fez isso. A gente tem que trazer todo esse sofrimento à tona para fazer com que ele possa encontrar meios de se livrar dessa dor que não seja através do suicídio, certo? Então, nós, como dentro do papel do psicólogo, temos que fazer a promoção à vida através de técnicas, através de situações reforçadoras, trazer contingências para facilitar a vida realmente, certo? E um outro ponto que é extremamente importante é a questão do falar com a família. Esse falar com a família é passar orientação, fazer psicoeducação com essa família, orientá-los de como eles devem agir diante de cada tentativa ou da ideação. Por exemplo, a pessoa tentou, o adolescente tentou o suicídio tomando remédio dos pais, por exemplo. Então, a gente vai fazer um controle muito maior com relação a essa medicação de dentro de casa. Então, são esses pontos que a gente passa de orientação aos pais também. E, de certa forma, a gente vai receber a angústia deles e também lidar com tudo isso, certo? Uma outra coisa que é muito importante da gente mostrar para o adolescente é que o suicídio em si é um problema permanente para um problema que é temporário. Então, eles cometem um ato que é para sempre para algum problema que vai passar e de fato passa. O problema do adolescente é daquela questão do imediatismo, do querer tudo para ontem, do não saber resolver os problemas. Então, eles se encontram lá no fundo do poço diante dessas situações e eles não conseguem enxergar nada além disso, certo? Então, nós, como psicólogos, também temos que mostrar isso para ele. É um problema temporário diante é uma situação permanente diante de um problema temporário. A gente tem que mostrar para eles que existem outras maneiras de resolver isso, certo? Trago também alguns mitos e verdades referentes à questão do suicídio na adolescência, certo? Mito: quem fala não comete suicídio. Não é verdade. A gente sabe que a maioria dos que se matam ou das pessoas que tentam o suicídio, elas relatam de alguma forma a sua intenção, seja através dos sinais verbais, dos sinais comportamentais. Então, elas estão sempre colocando à prova que alguma coisa está errada com eles. Então, não levem como verdade isso. Se a pessoa está falando, ligue teu sinalzinho de alerta mesmo e se atente a essa informação. Certo? Eles ocorrem sem aviso. Não, é avisado, né? Frequentemente, as pessoas elas dão sinais amplos de sua intenção mesmo. Exceto os planejados, as intenções elas são mais sutis, mas ainda assim a gente consegue verificar através da verbalização ou através do comportamento de isolamento. Então a gente consegue sim saber que há um aviso, certo? A questão de que o suicida, ele tem a intenção real de morrer, a intenção absoluta de morrer. Levando em consideração a ambivalência que há aquele desejo de vida e morte, isso não é uma verdade. A verdade é que a pessoa que comete o suicídio ou que tem o comportamento suicida no sentido de fazer as tentativas, ela quer se livrar daquela dor, ela quer se livrar daquele mal-estar. Então, é muito ambivalente esse sentimento. Então, a gente não pode levar como a intenção real de morrer, certo? Mito: nem todos os suicídios podem ser prevenidos. Bom, é verdade, mas a gente consegue perceber que a grande maioria pode ser prevenida sim, através do discurso, através do diálogo, através da conversa, né? Através do simples ouvir. Então, ouvir aquele adolescente, ouvir aquela pessoa que está passando por uma dificuldade já pode fazer com que ela: opa, eu tenho outras formas de agir que não seja somente o suicídio,
Certo? Uma vez suicida, sempre suicida. Não, a ideação suicida ela pode voltar, mas ela não será permanente. Então, a pessoa que apresenta esse comportamento suicida, ela sempre vai estar com aquela sombra diante deles. Até mesmo esse medo pode ser muito regulador no intuito de: puxa vida, estou tendo isso novamente, quero viver, quero me cuidar. Mas não necessariamente porque veio aquele pensamento, a pessoa vai tentar o suicídio novamente. Certo? Se a gente pensasse dessa forma, a gente não conseguiria intervir diante das tentativas ou até mesmo dos comportamentos que se dão a partir do comportamento suicida. Então, a gente não conseguiria prevenir, e a gente sabe que isso a gente previne, certo? É importante a gente pensar que não é frescura, que não é drama, que não é para chamar atenção, que as tentativas de suicídio são pedidos de socorro, são gritos de pedido de ajuda, né? E a tentativa, ela sempre será uma forma de comunicação. Então, é a forma como o adolescente encontrou de conseguir amenizar aquilo que está angustiando, aquilo que está apavorando ou incomodando de uma maneira muito drástica, muito forte, certo? Com relação à prevenção ao suicídio, né? Temos a campanha do Setembro Amarelo que foi motivado pelo Centro de Valorização à Vida. Existe um número deles, que é 188, que a gente pode encaminhar, ou que a gente pode fazer com que a pessoa ligue, ou que a pessoa possa ligar lá por conta própria e expor aquilo que está passando, expor aquilo que está sentindo, no intuito de ter uma escuta não punitiva, uma escuta de acolhida realmente, certo? Então, existe essa possibilidade, mas também há a questão do risco iminente. A pessoa, conforme eu falei, diante da questão do contrato que eu faço com o paciente e de que ele tem que entrar em contato comigo imediatamente, né? Imediatamente anterior à tentativa ou à ação que possa fazer com que ele se machuque. Diante disso, a gente tem outros recursos que não seja o Centro de Valorização à Vida para conseguir fazer com que esse paciente sobreviva ou para que a gente previna esse suicídio, que é a questão dos números da polícia, dos bombeiros, 190, 192. Então, esses pontos são importantes da gente dizer também diante de uma pessoa que está em risco iminente. Certo? Existem também outros fatores que podem ser colocados como preventivos, que são as unidades de saúde que encaminham para os centros de atenção psicossocial, que são os CAPs. Então, são outros aspectos que a gente pode colocar também como prevenção ao suicídio, certo? Bom, eu acho que é isso. Espero que eu tenha conseguido colocar para vocês alguns pontos referentes ao suicídio na adolescência, a esse tema que realmente causa um torpor, que causa uma angústia muito grande dentro da gente, que causa um mal-estar, né? Diante ainda desse término de setembro, que trabalhamos toda a questão da campanha do Setembro Amarelo, que é a prevenção ao suicídio, que é um olhar ao suicídio mesmo, aos comportamentos suicidas. Então, espero que eu tenha podido colocar para vocês um pouquinho da minha prática, um pouquinho daquilo que eu vivencio no meu dia a dia, no que diz respeito ao suicídio na adolescência especificamente, certo? Fico à disposição de vocês para dúvidas e questionamentos e estou aí. Agradeço a oportunidade. Quem sabe numa próxima nos vemos num próximo webinário, certo? E até mais. Tchau, tchau.